En noticias de Bonaire a su impacto en la isla del Caribe, en el momento que un policía queda alcanzado por un bala en su pecho, por el este en que va a cometer un atraco. Seguro también noticias que ha impactado a Aruba mirando con Aruba, tiene hopi familia bonaireana que vive aquí y también tiene hopi arubiano que vive en Bonaire. Ministro de Justicia también manda palabra de condolencia. Di condolenza alla famiglia di persona polis che è vittima di crimine qui, anche nel pueblo di Bonaire, il cuore policiale di Bonaire, il turno cuore policiale, non è stato momento qui, non sta celebrando Corps Week, cammino con tour e corps di polis, sta rappresentando il paese a Ruba e lamentabilmente a noci non sai notizia, mezz'ora dopo che si è chiamato in luogo, mi ora informa dove il corps chef e incidente che è chiamato in luogo, lamentabile. Nos ha tomato decisione mezz'ora con la manda sostegno tecnico per Bonaire e varie polizie del paese Aruba, che sale ovviamente temprano. Va a sostenere il quadro policiale di Bonaire, del lavoro investigativo, però anche sostenere di una situazione un po' difficile. Non è che Bonaire è una comunità un po' piccola e è lamentabile per me che, anche se è una comunità un po' piccola, il crimine è desolato e le conseguenze che ha qui. E in contatto anche con un collega di Olanda, che è responsabile per lo che tratta e l'aspetto di sicurezza nel paese Bonaire, e ci ha anche confermato che ci sono qualche necessità di più sostegno, non lo dobbiamo sapere. Vede che sì, di Biaita Musa, non si è reto con la nostra comunità, per il nostro corpo, non dobbiamo confrontarci regolarmente, e vita spera che noi tocca logra di congiuntamente. Tocca che da sera a cabeza e il libero luce come si arriva contro di e persona in cui ta ovviamente sin scrupolo ta toma una decisione impulsiva con conseguenze drammatiche per intera una comunità, una famiglia e dopo sta in panamese. Noi mandiamo avviso a sinti che è necessario per dare aiuto mezz'ora e come chiera con il nostro carro policiale, con il carro policiale tocca con la propria esperienza, non si logra e non si porta anche o più lieco, per esempio, Olanda, con un paese più grande, 13 gente, per cui non si può rispondere più lieco, dove sei, non si sa chi. Mi spero che ho bisogno, dopo l'investizione che cambia il suo cammino, lo può arrivare a una detenzione di persone qui, per sopra, lo che è un lungo che non ha impattato l'intera società e impattato l'intero nostro regno. Non si mira, lamentabilmente, nel passato, una persona che anche la polizia che va a assistere a un attracco della vittima di St. Martin e noi chiediamo a Dio tutti i giorni naturalmente tenere tutti i polizia e la comunità di nostra orazione e che Dio proteggia tutti i giorni contro questo tipo di incidente lamentabile. Il mandatario chiede con noi tutti i giorni del Caribe mette perché da tra junto e segue e lucia contro di Estan con questo tipo di atto nascita una persona ejemplar ta perde na vida. Seguindo com mais sucesso, nan, mientras que na Bonaire um atraco, como vê a isla no Caribe, aqui na Aruba antissocial não segue com o intento de fazer acto contra a lei. Com dois revólveres em mão, três sombras dentro de um caso de Corvette Strat e vai com basta placa e também joias. Essa que passa já domingo, meio-dia, passado de Jesus Sor. Polícia o mandar no sítio e na chegada a tupo que três habitantes não explica Kiko a passa. Non si può casa e assina tre attraccatori a 30. Uno è blanco come 50 anni e l'altro due sono tajon color brain. E abitante non guarda mai radio in casa e poi allogra riba basta joias, però anche più di 3.000 florin. Además, gli attraccatori allogra con le chiavi di auto Mitsubishi SUV color preto e abbandona il sito. Però la polizia non comincia ora a si muovere per assina tratta di haia e attraccatori per allogra haia auto Mitsubishi Space Wagon A33942. E auto ta para net para riba di biblioteca di un parking lot. Yabi ainda ta bata na switch. Mirando susto che famiglia passa a din a notificar slachtoffer help, però tambe notificar traco team e cuerpo tecnico pa bin yuda co investigación ta buscando rond pa auto preto co attracador nan a hui. Non so se in questa notizia, la Biblioteca Nazionale è un dei luoghi più importanti per tutti i giovani in Aruba che studiano. Tutti hanno la Biblioteca Nazionale sta preparando un mese per tutti gli studenti, principalmente per essere con l'esame in classe. Noi sta naturalmente in maniera tutti hanno preparato per gli studenti per lo che tratta la nostra collezione. Per la nostra classe, so, buona vista che la scuola non comincia, che già è proferita e tentiamo di comincia
Dus e nos chiapa nossa na ordem riba e sei. E nos recebisa com a biblioteca começar com o avondins na começando de aluna back. Com 3 B para cima e 2 B para cima na San Nicolás, com o de março com o de webs. E de aluna de Arunson com o de Biara nos está texto de noite e abrir a merdia. Dus já com nos nota ser a merdia, dus nos traga o boac bom, a biblioteca está abrir todo dia de 8 para 7. Dus 2 biara na San Nicolás e 3 biara na playa. E naturalmente com o estudiante nanta mais com bom bini que nana, com uma conosco sirvinana e maneira mais melhor possível. Verdade que o último luna nós até tem um pouco problema com o nosso sistema de aire, mas agora que nós é tá optimal a trobe, nós percebemos também que nós luz também a ordem cambiar para a luz na Philips com a LED lampa, então com a dona melhor iluminação também e com a sustentável também para o edifício e pronto me percebemos que nós vai ter a solar panel também como parte que não somente escola da raia, mas a biblioteca também é outra parte do projeto. Mi sembra che noi abbiamo un stadio molto avanzato per la rinnovazione del nostro edificio a San Nicolás, nella Stuyvesant Street. Quindi, dentro di poco, falta per il destacco pubblico, per la gente che è diretta all'edificio a San Nicolás, per un mas brinda un miglior servizio per la parte. Ma se mas também botar haia com o hobby estudante da haia lá na nossa biblioteca como na casa, passou mais hobby estudante também depois de hora na escola, de a conosco um temperatura hobby agradável com não possinta. Escola também está requerida para não trazer mais e mais de grupo e esse aí está pondo uma situação ideal para não palabrar com outro, para bem trazer conjuntamente na biblioteca, não era possível hobby maior não tudo se trazer. Das possibilidades para trabalhar na casa, um pouco menos, e agora a biblioteca traz a solução ideal para nós. A Biblioteca Nacional TEIP ajuda cada jovem com informação que não tem mestre para o estúdio. A banda de Isaac está brinda um espaço agradável para muitos por vir trabalhar junto riba no projeto, mas também a biblioteca está bem mais de parte de digital que hoje em dia, dia para dia, e o jovem não está a se uso de dia. Nós temos mais informação tocante EPI. A situação de EPI tem no momento não aqui ainda está caliente. Sindicato Simar pora tomar nota de uma carta que cada docente a recebi e essa aqui não cai de bonteira. Docente na EPI a recebi uma carta for de direcci, mais bem firmado de diretor general senhor Martin Richardson na nome de direcci, den qual está fazendo uma apelação de trabalhador não para toh vai começar a trabalhar com um roster que não avisa na nota William para trabalhar com ne e para na caminha do na nang feedback e nang input para fazer cambio nang e problema tá com e cambio nang aqui agora proponi que na final de ano escolar e tá aceita e isso não para não vai começar com cosco já avisa acaba para ter esse cambio nang banda de saque isso aqui tá menos mal lo que tá molestia sim mas hopita e hecho com e carta tá guardo acaba mais bonita mes caminha com senhor Richardson tá avisa e trabalhador nang com ela papia com DPS e com o bevut gezag com a ministra de ensinança e ela bisa e trabalhadora com se em caso bota disse de toh de queda para riba para o ponto com nota disposto para começar a trabalhar com o erosor biel nós está aconselhado, está usando a palavra aconselhar, nós está aconselhado para unir na ação de manager não esta esta bisa é aconselhar para não também huelga e larga essa aqui por escrito na DPS e na minister. A palavra aconselhar, na nos e frase completo na nossa opinião está demonstrar que está imponendo riba trabalhador, está intimidando e está purbando de encaminhado. Segundo nós por compreender desde ayer para hoje a carta aqui não há assim muito impacto riba trabalhador, mas toch nos avisa nos que recordar senhor Richardson e direcci que protestar, manifestar, huelga é um direito fundamental de um trabalhador. Então, se está necessário para o docente fazer isso aqui, é por fazer responsavelmente e nada não por estrober de fazer isso aqui. Que em sua carta não está no seu lugar. Mas nem me avisa, docente não reaciona tá com nós não tá agora que carta aqui e nós temos reunião aqui rato com representante de toda docente não
você Ronan e para nós ver que o trabalho está no seguinte passo. Entretanto, nós temos um roster novo que nós temos um milagre para sobre que nós entendi e pessoas que estão percorrendo para trabalhar ou cambiar um roster adapte está trabalhando de como 30, 40 horas para um unit e nós estamos papiando de 4 units. Então, nós temos hobby que está passando com um milagre que pode tomar lugar, mas nós reparamos com o feedback que nós temos de diferentes docentes e cambia não que toma lugar nota esse não que agora proponi e a trobe de hobby error e nós estamos aqui com nanta decidir agora para Miami ainda. Sin embargo, a meta da escola começa já luna e o manager não e docente não está disposto para trás. Pero também que tem negociação não, sim, mas não por visa ainda que o trabalho só sobe. Seguindo com mais informe, o trabalho na Caia de San Nicolás está andando que o bairro. O mandatário faz uma visita para se mirar e adelanto que tem e está muito satisfeito com o que está andando. Se nós mira e adelanto que tem o trabalho, e logicamente me sinto adelanto, porque em 12 semanas a intenção está que todo o trabalho está claro para o que está trata e para mim, fase que vem tudo o que está promenado. Nós mira que tem bastante gente trabalhando e naturalmente o trabalho está avançando. Hope contento di mira che pali luce andambe a trovare 300 parti industriali per dilanti di San Nicolás, lo combina fulle parti con Industry Museum, tambe che guardo apri prossimamente den next 3 settimane anche per settembre, metà di settembre guardo apri. Naturalmente un altro fattore è la sombra che mi potrebbe mira mas mata da guardo plantare den caia, potrebbe mira canvas nan che guardo poni sombra nan che guardo crea na un forma moderno tambe con e parti di green, cammino che trovate in panel solar nan con un po' cinta, un po' charge, un iPad, un telefono, un tambe, mentre sono disfruttati e parte di promenade qui. Hope importante, mi da sumamente excited, mi dico bisa, per lo che sta tomando lugar qui in San Nicolás, algo che nos ha un plan che ha cominciato 4 anni a passare, a trovare a chiedere più di ora, nos ha un papio con commerciante, un papio con banco, un papio con turgente, per convincere di e visione che tiene, atta, che ti sono, che ti vuoi chiedere responsabile, che una vez che sa che è chiaro, per assicurare che i turisti non stanno in Parigi, tambe, già acaba permesso di bursa ora di una patturna che comincia a terminare qui nana e è bonita naturalmente da combinare sa che art fair che vai pone a ruba di una piattaforma internazionale sto parlando di quasi 10 artista internazionale di renombre che vai tana ruba vai tuma over edificio anche edificio che per esempio mescolos con Miami poi Winewood di differenti paesi che ti bira massi massi pari cultura che ti bini dilanti vai tuma over edificio anche con intero un disegno di che mondialmente vai ora exponi e bisa tene e artista aqui cobra por exemplo de Brasil também visa tour caminho de tour website na Aruba essa aqui da sua obra de arte que está custa tanto placa de Bechobau aqui assim é que o projeto que dá claro é trabalho na Paata da Pajasi de San Nicolás um mercado para turistas não por bem experienciar diferente arte e aí aqui Fundação Ambiente Feliz a participar junto com o projeto de feira social e a lança e a apertura de um projeto, que são dois projetos para a Fundação da Hopi mais cerca de comunidade. E aqui nós participamos com o projeto Feira Social e pensei nós temos aula para a apertura de nosso projeto. O projeto não está eigenlijk dois, e promete um website que nós criamos junto com promotiematerial, maneira banner, maneira brochure, para nós é importante, para nós estar mais cerca de comunidade Aruba e para a comunidade Aruba ser conhecida conosco. E pensei nós queremos com um website, para um tool mais bom, para gente estar um tiki mais de quem nós está, quem nos cliente não está. O que é exatamente o trabalho que nós temos e a atividade que nós oferecemos. Então, nós queremos invitar a tua gente para, por favor, visitar nosso website novo, que nós estamos lançando durante a apertura do nosso projeto, que é www.stichtingambientefeliz.com. Qualquer pergunta que você possa, chame-nos livremente na 585-8738. E outro projeto que nós temos aqui, que é um projeto que nós somos sumamente orgulhosos de ter, é o projeto de Snoezelkamer. Snoezelkamer é uma forma de terapia, onde nós estimulamos os zintuigen de cada cliente, à base de sua necessidade, e porta com diferentes tipos de material, maneira um ballenbak, ou um tapete, com um cozinho, com peluche, ou juist door het uso van certo sonido of audiovisueel materiaal.
e nos ha cambia full un camber den ambiente feliz special per meta aqui e awe nos tve demonstra turnos invitado nan e bonita camber e con la queda e tema de nos kunuku paso pa hopi di nos cliente nan e kunuku ta algo hopi herkenbaar e ta tresen an back net tempo ting algun cliente nan con una famiglia tabiba di un casti kunuku tambe nos a nos a visualiza of purba di visualiza e saki dor di dos bonita mural paintings danki na signora Sandra van der Linde con hasi un tremendo trabajo e asadi pone precis lo qual nos ta ta ker lo qual nos ta ta desea banda di esei nos tim portret nan di antes nos a compra diferente material para hasi uso di je e mi ta spera ku durante aina ku tabin e cambra lo sigi bira mas bonita e meta di snuso lo che da existi. Un camber di Operación Novo na inicio di proyecto di un hospital novo non tava da den plan, pero eta necessario. A vor si ti un camber di Operación Novo, pero ela encontra algun contratiempo, pero ti informe cu tur costa, back on track. E planan ta a can atras, dor cu tata ting retraso entre dato nan cu tata falta, pa portu mature ultimo decisione arriba outwerke in detalle di baubestek, pa sale Operación, per la decisione di parà fijo con il salario per il nuovo tabin e se è accordata junto con usa donan entre altri che specialista per tambi con l'ospital mes con Soja e con Bowers Ariano e consortium con il salario per il tabin non in tardanza den e parti finanziario posso se bau bestek in dettaglio non ta clanifica bo non ta baita clau bo begroting dus non ti un tiki vertraging den processo e però asina mes nos a discutir entre ture e grupo non concerni mirando cu dorco e Bowers non tambe ti un tiki vertraging di un oplevering por ejemplo di MOB building nos toba llegando na un timeline novo però cu non toba trese un tardanza riba e total line significa cu ainda e fecha cu awardo na cu tu cos lo taclano 2018 ainda ta fijo e eta valido e eta halbar tambe. Se há bem um cambio com verdades, 2018, por exemplo, me subirá 2019, é uma realidade que nós não nos esconde para o povo e não se lo disse a verdade, mas que está. Mas nós brinca de toda sorte de maneira para não vir tardança, porque tardança significa placa, não? Como vai bem. Então, é um fator que nós estamos brincando duro e está mostrando que o timeline novo, que nós lo discutiremos já aqui um luna, nem me quer, se me está agora bom, no fim de agosto. Nós estamos supostos que há um timeline novo, então era para o que se verdade nós está queda on time, e segundo costa mostra, e mané que nós estamos luna passada, nós está still on track. Presupuesto 2017 está em processo para o Parlamento, e acaba segundo o Ministro de Finanças, CAFTI, a Raiele e a dona do Conselho, e agora o Mestre finalizou completo para o guardo entregar. Que assina que nós a mandele para o Colégio CAFT, nos ha en un consejo un dos semanas pasado nos ha incluido con el consejo y den el concepto de presupuesto de 2017 y siguientemente nos ha entregado en la rad para advis para nampo traja nang advis riba el presupuesto aquí y ahora que nos den espera de nang advis y mita espera cu pa fin de semana aquí o com inicio de otro semana nos tabe hayan un consejo, tanto es hora para nos incluir también el consejo de Rad van Advies de el concepto de presupuesto aquí, para finalmente nos entregarle en el Parlamento. Me quiere que en todo caso, está sina que CAF también está constatando que Dorco ainda es rehabilitación de refinería, no toma lugar, difícilmente nos por entregar e nos por trazer com dados tão definitivo, concreto, para o que se trata de efeito de reabilitação aqui. Então, pensei também que está recomendado e nós estamos de acordo que sim, para agora que o presupuesto aqui vem de tratamento de parlamento, que está em curso de ano aqui, que é de luna de novembro, né? Que agora, em todo caso, nós estamos assumindo que a reabilitação agora está andando, tanto que ora sì, nós temos vista bom e claro, riba e efeito definitivo de reabilitação, tanto para o que se trata de ANA aqui como se trata para outro ANA, tanto que durante o tratamento do Parlamento, nós temos uma nota de câmbio para assim ajustar
e dato stang di presupposto a chi basa e ora e arriva e situazione real che andando ora rond di riabilitazione a chi. Assinta Tyson a tenere un marcia per assinarsi entrega di un carta con petizione per vota contro l'amenda di Desiree Cruz. Durante l'entrega, con attuma lugar cerca Prime Minister, e la guardo informato che il Minister entreghe in Parlamento anche. Signora Tyson di sua banda abbaia il seguente dia e il parlamentario Chris Dammers a ricevere. Vede in nome del Parlamento, mi dà una differente carta che ho dedicato a tutti i membri del Parlamento. Mi lo percorra per un'anno e sacchi, mi lo entreghe di via a Trefir. Algo sì, mi tiene di vista che c'è l'una, non lo sta trattando primordialmente il codice civile di Aruba, Caminda, Lobai cambia 7 di Bukinan, 8 di qualta 8 ting, un in anno to wordo tocca den cambi di lei aki e den cambio aki pro me maniera e fecha wordo stipula signora Desiree Cruz a entrega un amienda e amienda di differente forma a wordo discuti e amienda di differente maniera a wordo interpreta den pueblo. Certo camminda mi tiene di vista che ti sta certo camminda e la guardo un poco bruha ma sopra e amienda sta discutendo giustamente certo aspetto nango da poni a chi te nango ti sta lesbiana nang homo nang turta io di dios e tambe tin derecho riba e un paese aqui e amienda a guardo cambia tambe na camminda pa hasi hopi mas cla con lo quale Desiree sta bringando per nota per il matrimonio di messo un sexto, ma sì, per un certo diritto non con qualche altra pareja, ora non di un you, ora non di un cas, un mese muri, chi sta passa che viene stanche. Lo quale sta mira nel momento non ha chi, verità, porta a full comienzo di esaki, discussione, tabata lo quale porta anni passati, tabata discutire in differenti scene non tante. E tabata bringa pa dos hecho, e parte di matrimonio, e parte di regla nan derecho nan, e parte di matrimonio nan, e ultimo anno l'opsina leu comitawaki di amienda tambe che l'entrega con nostri nastaten, e nota purbando di regola SI, ma e amienda nel momento nan aki, maniera deriva mesa, tapa solamente regla e derecho nan di un pareja di emesso un sexo. Tin differente artista nan di obra di Magna Aruba. Arte non solamente pensa algo e pone in pratica, però tiene differente tipo di ispirazione di lo che cuta biba rondi artista, principalmente il talento che il paese tiene onde quel artista ta biba. Lamentablemente non che da passa un po' altro de in famiglia, anto hopi di nana bai cu nan sabiduria e non la ganan storia plama den e juventud awo. Así non se comienza cu algo cu e la vita è un tiki più interessante, per sopra non si comincia a topare con gente molto talentosa e così la cultura e il talento di Aruba comincia a vivere parte di me anche. Con persona in maniera true di lampe, che trae su pottery e in maniera un magic, su mano è così talentoso. Persona che molto di noi non angelo conosce, per sopra non si sta in casa, non si sta in un negozio, non si sta in un lugar dove si può esponere o vendere un lavoro, o angelo just mostra. Anto se è algo che nel momento è molto importante che sta passando anche. E in persona che trae con Driftwood, molte persone che recicla materiale e che pone in maniera un magia de inje que ta vida completamente otro cosa. Gente que trabaja con glass, ta gente que trabaja con ya, en meso artista nan en canvas nan grande, que nan tiene un mano maravilloso y nan ta hace cosa nan increíble y Aruba tiene hopi más que quizás bueno ta wak nan afo, pero de escondido nan cas nan tiene nan hobby of de nan tiempo libre nan ta pone inspiración que nan tiene de inje y ta vida un cosa nan fantástico. Y aceita algo que Aruba también tiene para ofrecer, no solamente de turista, pero también de gente local. El glass está un glass que está bien de Italia, y se llama Murano Glass. Entonces, ahora, dorco el glass está en geloc, un material líquido que está trabajado de santo, y ahora está comienza a calentar, está comienza a virar caliente, está comienza a gemelt. Y ahora, de momento de melt, está en momento donde a mí,
como artista por hacer diferentes cosas. Pone mi creación, pone mi inspiración de je y traje cosas de mi cabeza bien y esta pira de un pita de glass. Y voy a sentir de manera, wow, algo así por salir de una cosa así. Sí, en que lo, algo así por salir de una cosa así. Ahora voy a poner el corazón de manera a mí de hacer de mi trabajo, cosas muy bonitas por salir. Y esa es el arte de Murano. La técnica se llama lamp work, la llega a Aruba para 10 años acaba, me trabaja con él para 7 y me hace arte de glass, que está mi vida de momento aquí y de que me viva de allí también, está 2 años pasado. Entonces, a mí me quiere que esa que está en el que me quiere hacer para el resto de mi vida. El artista de glass quiere que Aruba Mester saca cara internacionalmente con el talento local que Aruba tiene. Aruba Art Fair è un esempio dove tanto gli artisti di fuori sono ben esperienziati in Aruba, ma anche gli artisti locali, per sì, a hope di essere che sono ben di fuori anche. Televidente con informe qui anche, non siamo a finale, non edizione di notizie di già domingo. Non si ringraziamo per l'attenzione prestata, passa una felice notte.